Comprei esse Miatinha de controle remoto muito legal, mas eu descobri um problema nele que tá me incomodando demais. Ele tá muito alto, eu preciso rebaixar esse carrinho. E eu também quero mexer na cambagem dele, que tá um lado diferente do outro. E pra fazer isso eu vou ter que desmontar ele, o que não é difícil, basta tirar esses 4 parafusos e levantar a capinha dele, mas com cuidado por causa da fiação. O procedimento aqui é desencaixar esse ferrinho pra gente conseguir envergar ele e assim rebaixar o carrinho. Quanto mais pra cima eu envergar, mais rebaixado ele vai ficar. Então eu vou envergando de pouco a pouco pra ver como tá ficando. Já vou montar aqui pra ver se ficou bom. Eu acho que dá pra rebaixar mais um pouquinho. Vai andar arrastando a linguinha no chão. Agora eu vou acertar a cambagem dele. Vou deixar um pouco mais negativo desse lado pra se igualar ao outro. Tô gravando, meu. Não tem uma língua. E foi assim que ele ficou. Eita, tá parecendo um caminhão. Pera aí que eu resolvo isso daí já já. Agora sim. Olha lá como é que ele vai andar lambendo o chão, ó. Descobri um problema. Quando eu esterço ele pra direita, a rodinha tá agarrando. Vamos ajeitar isso logo que eu tô doido pra fazer uns drift. Pronto, agora vamos testar. Olha como é que ele tá andando bonito. Levantei até um pouquinho a linguinha dele pra não lamber muito o chão.